Palavra de vida eterna, do Evangelho de São Marcos, capítulo 16, versículos 15 a 20. Naquele tempo, Jesus se manifestou aos onze discípulos e disse-lhes: Ide pelo mundo inteiro e anunciai o Evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo, quem não crer será condenado. Os sinais que acompanharão aqueles que crerem serão estes. Expulsarão demônios em meu nome, falarão novas línguas. Se pegarem em serpentes ou beberem algum veneno mortal, não lhes fará mal algum. Quando impuserem as mãos sobre os doentes, eles ficarão curados. Depois de falar com os discípulos, o Senhor Jesus foi levado ao céu e sentou-se à direita de Deus. Os discípulos então saíram e pregaram por toda parte. O Senhor os ajudava e confirmava a sua palavra por meio dos sinais que a acompanhavam. Começamos esta nova semana com a festa do evangelista São Marcos. São quatro os evangelhos. O primeiro que foi escrito é do santo que celebramos hoje, São Marcos depois São Mateus e São Lucas e mais tarde o Evangelho de São João. Sabemos muito bem que estes textos não foram escritos apenas por uma pessoa. Mas quando se fala Marcos, Mateus, Lucas e João, sabemos que havia muitas outras pessoas que junto com estes homens escolhidos fixaram os ensinamentos deixados por nosso Senhor. Os estudiosos mo mostram que São Marcos ele é o evangelista de Pedro, São Lucas é o evangelista de Paulo. São Lucas é mais trabalhado, mais rebuscado. Marcos é mais conciso. Pedro também não era um homem de grandes leituras, mas era um homem do vigor, da entrega a nosso Senhor. E o Evangelho de São Marcos dá para ver já no início do seu texto, é escrito para que as pessoas acreditem que Jesus Cristo é o Filho de Deus. Tem um ponto alto quando Jesus está pregado na cruz e ali aquele centurião, quem sabe em nome de todos nós, reconhece que Jesus era o Filho de Deus. E termina este Evangelho com esse texto que. Dizem ter sido acrescentado posteriormente esse texto que fala da missão, da responsabilidade, os discípulos, sabendo que Nosso Senhor iria cooperar com eles, com os milagres que acompanhariam a pregação, com as maravilhas que acompanham o trabalho e a vida da igreja. E assim nós nos santificamos e assim nós experimentamos que a força do Evangelho cresce por toda parte. Comecemos esta nova semana agradecendo a Deus por homens e mulheres que na história da igreja testemunharam Jesus e nos estimulam a fazer o mesmo também em nosso tempo. É palavra de vida eterna.